Hey, look. What have you done? What have you done? Where is she? She's safe. Look, I'm gonna find a way to make this right with you. That will take some doing. Vocês viram aí, galera? Vocês lembram que no vídeo passado o que, o Trevor fez com a mulher do Marge, E, nossa, quase atropelei um gatinho. E eu recebi uma mensagem que o Trevor e o Michael estão exilados aqui, galera. Em Blaine County, porque se eles entrarem na cidade, os capangas do Marge e Madrazo vai perseguir a gente até a morte, cara. Então, as nossas missões até mudou pra cá já, ó. Ó a roupa de Bruce Willis que o Michael tá usando. O Ron tá aqui. Essa perna do Ron deve ser bichada, velho. Deve ter uns furuncos aqui, porque nunca tira esse negócio da perna. Se bem que pode ser... Problemas mesmo, né? E não uma doença. Hey, Jimmy, it's your dad. Nossa, o Trevor bebe café no galão de gasolina. Tell your mom too, will ya? And Tracy. Please, son. Daddy's been a bad boy. Please, son. You want a sniff? The fuck is wrong with you? Now see the way I see it. This country. Nossa, a casa do Trevor tá organizada pra caramba agora. Olha só, tudo limpo aí no lugar. Oh man. A mulherzinha ali tá fazendo um bom trabalho. But it's good. Gasolina? No. Wow. Sorry, Mrs. M. Jesus. Mikey, you want a beer? Oh, shit, I'm sorry I don't have any low carb. Fuck you. So where'd you two go when you went out, you and your boyfriend? Why do you care? I don't care. Just trying to conversate. Well, I was out putting some people in their place. Ah, you know, there's more to this gig than just going crazy all the time, killing everyone in sight. Just because I like the life and you feel guilty about it doesn't make you more of a man than me. And you know what? Deep down, I know you believe the bullshit. The picket fences, the fucking happy endings. And your street philosopher bullshit, that's gotten you real far. Oh yeah, you've achieved perfect balance. Balance? You've gone. Man, 10 years in the sun, your brain is melted. You say words that have no meaning. What is balance, huh? Huh? Did I fucking kill only on the weekends? So Monday, Wednesdays, and Fridays, I'm doing yoga and meditation. Tuesdays and Thursdays, hookers and sticking up joints, huh? You call me mad? Fuck, compared to you, I'm the sanest motherfucker I know. Yeah, sane. Okay. I am so fucking sane that I should open a fucking mental health clinic. Okay, yeah. Yeah, fuck, now you're gonna stop being an asshole? I don't know, but I'll try. Well, that, I like your honesty. I spoke to Franklin. Why? Mulher do chamado vai sair da TV lá, galera. He's having trouble, right? And he has no problem coming to help. So you're ensuring that we lie low out here by calling LS and inviting a known accomplice of ours to come out here, what, for a little visit? That is so fucking typical of you. So typical. You don't even ask about the trouble. You instantly think about yourself. You're right. I did do that. Apologize. It's not good enough. I'm leaving, huh? I might die. Hope you're happy. Right. Hey, I'm coming with you. No. Yes, I am. No. If nothing else, then to get out of this fucking dump. You're not going. Have fun, boss. Oh, I'm going. Make sure you don't fuck it up. Don't stay out too late. Eu acho que essa mulher tá gostando de morar aqui em casa. Vai para o local. Nossa, Franklin, vai. Tá, o cara tá muito longe, velho. He's tailing some guys, Mikey. Tailing. Ah, ainda bem que já mudou. Não preciso ir de 8 km até ele. He's back to Sandy Shores. Why didn't I hear about it? God damn it! Shit! They see us, man. We gotta stay on. Ah, os irmãos O'Neill. Os irmãos metralha, né? Porque tem 200.
Vem que os irmãos metralha mesmo, são só... Dizem que é quatro, né? Mas a gente viu lá no... No DuckTales que tem um monte. Hey, man, me and Chop on these bunks. We're coming up to WH, north of Chuma. All right, the O'Neill brothers are coming to us. I think they was about to send one of them anti-tank rockets into your Vespucci condo. Não sei se eu posso atirar neles. Okay, so, if you're on the WH, that means you'll be coming through Raton Canyon, right? Shit, I guess. Good. Me and MT are gonna take the company chopper and meet you there. Company chopper, yes, Michael, it's a tax write-off. Não, eles vão ter que sair aqui de todo jeito, né, então? Yeah, I'm just about holding on to the road. We're taking the chopper and we'll head you off. Ah, não, droga, tinha um caminho por baixo. Eu achei que eles só iam pegar um atalho ali, galera. Eles iam sair na mesma pista que a gente. Mas não, ali vai pra outro caminho, cara. Nossa, não dá nada. Vamos tentar furar o pneu deles aqui. Aí, acho que foi... Ah, se não furou, cara, é porque não vai dar mesmo pra furar. Hey, man, me and Chop on these punks. We're coming up to WH, north of Chumas. All right, the O'Neill brothers are coming to us. I think they was about to send one of them anti-tank rockets into your Vespucci condo, when one of your roomies told them that you was gone. Okay, so, if you're on the WH, that means you'll be coming through Raton Canyon, right? Shit, I guess. Good! Me and MT are gonna take the company chopper and meet you there. Company chopper, yes, Michael, it's a tax write-off. Frank, you still there? Yeah, I'm just about holding on to the road. We're taking the chopper and we'll head you off. Deal with these business-stealing pricks on the road. Hey, dog, can you, like, get on it? Because these dudes is rolling home. We're 5 minutes out from the chopper. All right. Nessa ponte tem uma das partes mais difíceis de se pegar do fragmento do Alien, galera, pra poder pegar o carro do espaço. Não, atropelaram o velho. Não, ainda bem. Puta, os irmãos Zonil só se fodem, hein? Hey, let's roll on this fool, Chop. Vamos, Chop, pega! Mata! Oh, shit! Trevor, man, shit, you there? There was a deer in the road, man. These motherfuckers crashed out. They crashed? They dead? Nah, they gone. They ran into the fucking woods, man. I need air support like right fucking now. Tá, agora eles vão estar no helicóptero do Trevor Phillips Industries, eu acho, né? Ou não. Don't worry. Incoming. Tá, pista de pouso é pertinho. Incoming. Man, you're all business. Yeah, well, this is kind of important. Here she is, the Biz Alley. Ah, esse helicóptero eu gosto dele. Esse helicóptero é rápido pra burro. Bom, se bem que aquele jato que tá parado ali é mais rápido, né? Mas... Se não me engano, nessa missão a gente consegue ver o pé grande pela primeira vez, galera. Vamos ver se a gente consegue dar uma olhadinha nele. Eu não sei se é essa aqui mesmo, mas eu tenho quase certeza que é essa. Depois tem uma missão que a gente caça realmente o pé grande, mas isso... Só quem tem 100% do jogo completo que libera essa missão. Eu não tenho, porque eu nem zerei ainda, né? Não sei se a gente já tá chegando. Estamos chegando. Só parar dentro do golpe do Gotenks aqui. E a gente já consegue passar o checkpoint. Hey,
We here on the ground. Them Hick dudes in the woods. That model's fitted with a thermal scope. Look for their heat signatures. Nossa, tem 1 milhão. Check the river. They might be trying to float out of here. Yeah, he looks like a human being. Here we go. Guy between the trees. Peraí. Ué? Esse cara não... Esse cara morreu. Tá, uns viadinhos. Só tem uns viados aqui, galera. Aqui o pé grande aqui, galera, ó. Viram ele ali, né? Conseguimos ver. Agora pra ver ele de novo, só na missão depois de completar 100%. Ó, o otário nadando aqui. Parece um marrã. Será que tá aqui? There's the new golden child. Esse tá meio longinho, hein? I think I see someone to the right there. Ué, por que eu não consigo atirar? Ah, então não é esse, galera, que eu não consigo atirar. Não! Oh, shit! Ah, vamos seguir o Chop, né? Chop, peraí, Chop. Deixa eu pegar uma submachine gun. Por isso que é bom ter um cachorro, velho. O cachorro é sempre foda. Ele vai lá, vai achar o cara e a gente só mete bala nele. If you swimming, I am too. Fuck. Vamos, Chop. This water is cold as a motherfucker. Oh, Chop, velho. Parece uma baratinha com as perninhas. Vamos, mostra a localização do maldito. Hear that boy? We closing in. Ah, tá ali. Valeu, Chop. Será que o Chop mata agora? Beleza, agora vamos voltar com o Trevor. Nossa, a gente vai ter que pousar num lugar meio escroto aqui, hein? Vamos, Franklin. Cuidado pra não perder a cabeça na hélice do helicóptero aí, hein? Olha esse Chop, mano. É muito treinado. É muito bem treinado esse bicho aí. Opa. Chop treinou com o Chiquinho Scarpa, mano. E sabe todas as paradinhas de se comportar e boa. Sobe, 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 isso. Thank you, Franklin. Yes, cool home. And
É, bem mais ou menos ali embaixo, galera. Ali que aparece o disco voador também. Depois que completa 100%. No dia que estiver trovejando também, à noite, né? O cara matou 20 membros dos irmãos da, Dalton, né? Acho que é Dalton o nome. Acho que eu vou descer em 360, galera. Não, vou descer certinho agora. Eu vou pousar mais ali perto, onde o jogo tá pedindo. Don't it feel good, huh? Helping a friend in need? Come on, Chopper. Come on. Oh yeah. Taking out some hillbilly crank dealers on a blood feud. That's what I live for. Hey, Trev, man, we gonna borrow this and head back to town. Sure. Come on, Michael, man. I'll drop your ass off on the way back. Chop, get in. See you back at Castle Phillips, Mike. Yeah, thanks for the warning. Predador. Tá, beleza. Agora acho que eu vou voltar com o Franklin, galera. Acho que só com ele que a gente vai ter missões disponíveis agora. Tem uma do Lester, tem uma de sei lá quem. Who's a good boy? Cadê? Quem que é esse D? Ah, Devin. Vamos fazer primeiro a do Lester. Dois quilômetros... Droga. Só estamos 2 quilômetros daqui já. Eu não sei quanto tempo que falta pra gente zerar o jogo, galera. Acho que não... Olha, quem tá me ligando? It's Amanda. Amanda DeSanta. Ah, filha do Michael. We met at my house. Ah, mulher do Michael, quer dizer. Look, I know that you and my husband and Trevor Phillips are... I don't know what the fuck you're up to, but I can make a pretty good guess. There's some weird things going on. Is he okay? I don't think okay is the right word. And he's alive. You should call him. He'll appreciate that. No, I don't want to speak to him. I just wanted to know he wasn't dead somewhere. Thanks. Don't tell him I called. All right. But look, he ain't doing too good without his family. Cara, a família do Michael e ele não se dão bem, velho. Cada hora que a gente mudava, que eu trocava pra ele lá, ele sempre tava tendo um problema com os caras. Agora eu não sei se a mulher dele ainda gosta dele. Sei lá, ela é meio chata com a mulher. Bom, talvez goste, né? Porque senão ela não ia ter ligado pra ele. Talvez ligou só pra saber se ele morreu ou ele não pega o dinheiro da pensão, né? Irmão Adrian, que é isso, velho? Que ele mandou? Ah, vai pra lá, mano. Sei lá que tem essas mensagens emocional aí, não é pra mim não. Deixa eu sair fora aqui. Ever heard of Jackson Skinner? He's head of product development. Aí, ótimo, o Chopper tá fugindo ali, ó. Man, we must read different magazines.
And the bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran. He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter. Okay, dog, chill. Shit, chill. I got you, man. What's the play? I'm reliably informed that he has a weakness for working girls. There's a regular he likes to pick up in La Puerta. You stake her out, and she should lead you to Skinner. I'll send you the location. Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price. All right, homie. I'll be in touch. Nossa. Telefone é do caça-fantasma. Você viu que a gente nem pegou, precisou pegar ele na mão ali. Ele mesmo já entrou na nossa orelha, depois ele voou pro telefone de novo. Eu espero muito que o Troop tenha ido embora pra casa, velho. Porque se eu perder ele agora, eu vou ficar meio puto, hein? Tá, puto não. Eu vou ficar meio triste, né? Porque nunca... o único cachorro nosso vai sumir. Pegar a putinha lá. Bom, provavelmente você já deve. Esse vídeo deve estar bem atrasado, galera. Porque, por exemplo, eu devo ter gravado esse vídeo e já devo ter jogado o modo. O modo online, né? Só que. Na data que eu tô gravando esse vídeo, que é dia 8 do 10, eu ainda não consegui jogar decididamente o GTA Online, cara. Sempre dá um problema. Quando eu acho que vai de boa, eu jogo uma partida de filé. Daí quando vai começar a próxima já trava, eu já sou desconectado. Espero que a Rockstar resolva essa parada logo. Provavelmente na data que esse vídeo tá indo pro ar já deve ter sido resolvido, né? Mas... por enquanto ainda não tá. Damn, that must be my girl. Hi there, beautiful. Hey. Party with me? Not today, honey. I'm waiting for someone. Tá, ela vai entrar nesse carro de trás aí, ó. Esse carinha que vai pegar a puta. Hey, what up, girl? You won't get down? Not today, honey. Oh, Jesus! Qual que foi o problema, velho? Frank foi comprometido. Ah, vai catar coquinho o jogo. Damn, that must be my girl. Tá, vamos esperar então ela entrar algum carro, galera. Bom, esse aqui não passou aquela hora, né? Não, não é esse aí também. Eu sei que o carro que ela entrar, eu vou ter que assassinar o motorista, mas... eu não sei se eu posso, tipo, pegar uma... sniper aqui e mandar bala nele. Bom, deve ser esse cara aqui, ó. Ah, se for esse aqui é bom, hein? A gente mata ele igual mataram o Kennedy, cara. É esse mesmo. Puta, devia ter matado o cara já. Devia ter mandado um balaço nele mesmo. Peraí, galera, vou fazer uma coisa da hora aqui, ó. Olha só, o maldito não parou, velho. Então é assim, então. Vou pegar a pistolinha só porque eu não quero gastar bala de metranca ali, não.
assim que eu tenho que ficar meio esperto, que eu também tô quase morrendo. Na verdade, vida que é bom, nós não have. Beleza, agora recuperamos um pouquinho, dá pra voltar lá e meter bala nele. Ah, ele ergueu a capota. Nossa, não é esse cara aqui não, velho. Eu tô metendo bala no cara errado. Ah, o bom que a polícia tá atrás dele também. Oh, shit. Eu vim com um carro meio lerdo também pra perseguir o cara, que eu vou falar pra vocês, hein? Meu Deus, eu preciso matar o cara, mas não vai. Aí, matei. Agora a fucking police tá atrás de mim também. Vamos pra montanha, né? Sempre o melhor lugar é nas montanhas. Deixa eu achar um lugar pra gente poder subir aqui. A gente já dá uma despistada na polícia. Olha, a polícia tá subindo até nas montanhas, velho. Ela tá realmente atrás de mim. Bom, vou aproveitar pra fugir. Olha, aqui é um palco de show, eu acho. Isso não faz nenhum sentido. Ah, velho, tem um guardinha ali. Só na moita. Beleza, vamos aguentar um pouquinho aqui. Até pra gente entrar no hipódromo aqui, no cassino, realmente aqui fica o dirigível, galera. Mas acho que não vai ter nenhum ali agora. Hey man, I'll wipe that software for you. Ah, excellent news. I'll speak to you soon. Passamos, hein? Beleza, galera. Então, completamos mais umas missões. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. Espero que vocês tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo do GTA V, galera. Ou de outro jogo, não sei. Valeu, falou, tchau.